E aí, vamos fazer aquela revisão da nossa aula, porque chegou o momento de nós fazermos revisão. Que é nossa primeira aula ainda sobre história de Rondônia. E eu espero que vocês estejam ligados, estejam gostando. Na tela para vocês, para a gente não perder tempo neste momento. Coloquei na tela aí, meu diretor, na aula 1.2 aqui. Nós estamos vendo aqui a colonização do Vale do Guaporé e a fundação de Vila Bela da Santíssima Trindade. A gente vai ver esse processo de colonização, essa fundação da, da nossa primeira capital do Mato Grosso, Vila Bela da Santíssima Trindade, ela reporta a um empenho de colonizar o Vale do Guaporé, que até então só estava sendo ocupado por missionários e por mineradores e sertanistas que vinham para cá atrás de drogas do sertão e de aprisionar os indígenas. Agora, essa conquista dessa região, que é uma conquista muito antes do o Tratado de Madrid de 1750. Só que na década de 1730, o Vale do Guaporé já estava passando por um processo de exploração, de extração de ouro. A alternativa para enriquecimento estava entre os atrativos da eslava e pressão dos indígenas. A colonização do Vale do Guaporé e a fundação de Vila Bela da Santíssima Trindade. Aí. Então, nós temos aí o Estado português vai implantar um núcleo urbano em Vila Bela. Em Vila Bela, um aparato militar é formado após a assinatura do Tratado de Madrid, o Tratado de 1750. Então, o governo português ele queria uma posse definitiva dessa região. Definitiva dessa região. Como fazer isso? Colonizando essa região. Então, é criado. Pelo primeiro governador do Estado de Mato Grosso, Dom Antônio Rolim de Moura, cria Vila Bela da Santíssima Trindade. A criação de Vila Bela da Santíssima Trindade, ela tem um caráter muito arrojado para essa época, porque eles queriam inibir a invasão dos espanhóis, dos castelhanos, que faziam fronteira dentro dessa região. A colonização do Vale do Guaporé e a fundação de Vila Bela da Santíssima Trindade, ela se dá erguida em 19 de março de 1752, mudou-se no ano seguinte, após a violenta enchente. Em 52, eles instalam Vila Bela, só que numa região muito baixa e salubre, ela larga e eles vão ter que fazer uma transferência de local. Vão por uma área mais plana, mais alta, e essa obra foi interrompida diversas vezes. Vila Bela ainda vai produzir ouro, nos primeiros anos, a Vila Bela envia cerca de 6 a 10 arrobas de ouro por ano para dar continuidade às obras dessa fronteira. Porque não é só Vila Bela. Pessoal, o que eu quero que vocês entendam? Vem cá comigo. Eu quero que vocês compreendam o seguinte: nós temos um processo de colonização. O Vale do Guaporé, que até então passava por um, por um contexto de exploração, agora ele passa por um processo de colonização era preciso ocupar até por devido à filosofia de Ultipou-Sidete, quem ocupa é dona tipo uso capião então precisava ocupar para se tornarem verdadeiramente donos dessa região não adiantava só construir Vila Bela precisávamos ser o dono dessa região então nós temos aí essa esse contexto dentro do Vale do Guaporé Tá certo? Mas agora eu quero deixar vocês com a atividade que eu já volto daqui a pouquinho para fazer a correção dessa atividade e nós debatermos mais sobre a colonização do Vale do Guaporé. Vamos lá na remada aqui dos Romeiros do... e do Forte Príncipe da Beira. Vamos fazer a atividade? Quero dizer para vocês que a atividade de vocês está mamão com açúcar. É, o professor Lourdes deixou uma atividade muito fácil para vocês, pelo amor de Deus. Só mamão com açúcar, para vocês fazerem ela bem tranquilo. Vocês que estavam acostumados já com as atividades de história geral, que era mais complexa, agora estão pegando a atividade mamão com açúcar. Mas eu quero que vocês acompanhem essa atividade passo a passo, porque ela traz. Também uma revisão de nossa aula, para vocês entenderem melhor isso. Vamos começar com a atividade de número um Para ser rapidinho lá, olha a atividade de número 1 um que vocês leram e responderam. Ela fala o seguinte: desmembrada da Capitania de São Paulo pelo Alvará Régio de 8 de maio de 1748, o que vai contribuir para uma migração maciça dos habitantes rumo às minas? Sendo capitania fundada por Dom Antônio Rodrigo Bora, nós estamos falando da Capitania do Grão Pará, Capitania do Maranhão, Capitania do Guaporé, Capitania de Minas Gerais ou Capitania do Mato Grosso. Qual essa nova Capitania que está sendo desmembrada da Capitania de São Paulo? 1748, dois anos antes da assinatura do Tratado de Madrid, você mora onde em Rondônia? Se eu dissesse que você tivesse nascido em 1747, aí na região onde você está assistindo essa aula agora, e se eu dissesse para você que você seria paulista, você iria acreditar? Hã? A Capitania de São Paulo ela vinha até aqui próximo à Capitania do Grão Pará. Aí em 1748, os caras. Criou a capitania do Mato Grosso dois anos antes do Tratado de Madrid. Isso já mostra, isso já demonstra, que os portugueses vêm ocupando essa região do Vale do Guaporé, do Vale do Madeira, do, do Vale da Bacia Amazônica, muito antes da assinatura do Tratado de Madrid. O Tratado de Madrid ele só veio chancelar algo que já era de fato acontecendo. Por isso que o último Ocidente, Sidete, Quem ocupa é dono. Portugal foi muito esperto em colocar essa cláusula. E é criado em 1748 é criado uma nova capitania. Capitania que está relacionada à exploração de ouro no Vale do Guaporé. Então é criado a capitania do Mato Grosso. Por isso que a questão correta desde aí é a letra na tela para vocês. É justamente a letra E, Capitania do Mato Grosso. Vamos para a próxima? Ah. A criação dessa vila, dessa vila que nós estudamos, a Capitania do Mato Grosso, representou um ato arrojado de dimensões econômicas, estabeleceu um controle definitivo sobre a produção do ouro e diamantes das minas de Mato Grosso um controle definitivo sobre a produção do ouro, olha o que se vinha produzindo na mina do Mato Grosso. Diamante e ouro. Nós estamos falando Vila Bom Jesus de Cuiabá? Nós estamos falando de Vila Bela da Santíssima Trindade? Nós estamos falando de Vila Bom Jesus de Guaporé? Vila Bela do Guaporé ou Vila de Balsamão? Nós estamos falando aqui a criação dessa vila, que vila é essa? Representou um ato arrojado de dimensões econômicas estabelecido, um controle definitivo sobre a produção do ouro. Meus queridos alunos, é claro, essa daí não existe dúvida, que nós estamos falando da primeira capital do Mato Grosso, que ficava aqui no Vale do Guaporé. Nós estamos falando de vila. Bela da Santíssima Trindade. Estamos falando de Vila Bela da Santíssima Trindade. Sem dúvida nenhuma. Estamos falando de Vila Bela da Santíssima Trindade. Então, a questão correta dessa aí, na tela para vocês, que a questão correta dessa aí é justamente a letra B: Vila Bela da Santíssima Trindade. Vamos para outra questão. Questão de número 3. Determinou a fundação de uma vila, capital e sede administrativa da Capitania do Mato Grosso, situada à margem do Rio Guaporé. Quem foi o Estado espanhol? Foi o Estado americano? Foi o Estado português? O Estado francês? O Estado... Quem foi que determinou a fundação dessa vila? capital e sede administrativa da Capitania do Mato Grosso, situada abaixo do Rio Gaporé. Quem era? O, o Brasil, após a chegada de europeus aqui em 1500, e o início do processo de colonização do Brasil em 1534. As capitanias hereditárias, o Brasil passou a ser colônia de Portugal. Sendo colônia de Portugal, existia uma coisa chamada Pacto Colonial. O Brasil só poderia vender os seus produtos exportados aqui para Portugal e só poderia comprar os produtos manufaturados de Portugal. Isso nós vimos na aula de História de Geral, esse Pacto Colonial. Com esse Pacto Colonial, a uma dominação de Portugal. Portugal que decide o que fazer. Quando nós chegamos no século XVIII, nós temos uma figura chamada Marquês de Pombal. O Marquês de Pombal é uma figura emblemática. Era um déspota esclarecido, era um líder absolutista lá de Portugal e o Marquês de Pombal ele vai definir políticas. Para a Amazônia, não só para o Brasil, mas para a Amazônia. Inclusive, ele expulsa os jesuítas daqui. E ele que está por trás da assinatura do Tratado de Madrid. Vamos ter a definição também do Diretório do Índio aqui. O próprio irmão dele vai vir administrar aqui para a região, região do Pará essa questão do diretório do índio, nós vamos ter aqui a proibição da escravidão indígena para incentivar o mercantilismo dos escravos africanos vindo para cá. E Portugal é quem determina a criação dessa vila, até porque o Brasil era a colônia de Portugal. Então é determinado a criação de uma vila, a vila Bela da Santíssima Trindade é determinado a criação da capitania do Mato Grosso. É determinada o processo de colonização do Vale do Guaporé. Por isso que a resposta correta, verdade é a letra letra C, o Estado português. Vamos lá. A quarta? A quarta ela fala novamente eu trago vocês para essa frase, para esse termo Utipo cided. Utipo cided. A posse da terra é garantida a quem compra e não a quem invade. A posse da terra é garantida a quem invade e não a quem descobre. A posse da terra é garantida a quem invade e não a quem compra. A posse da terra é garantida a quem ocupa e não a quem descobre. Ou a posse da terra é garantida a quem tem um título e não recibo. uti Ultiposidete. Vocês já ouviram falar em uso capião? Nós discutimos muito dentro do direito administrativo o uso capião. Você está num determinado local morando mais de cinco anos. Você pode entrar com um processo de requerer aquele local para si. Chama-se uso campeão. Muitas pessoas grilaram terra no estado de Rondônia dentro dessa filosofia. Mas, Portugal, vamos colocar entre aspas a palavra descobre, Portugal toma posse do Brasil, se torna. Colônia de Portugal. Os espanhóis tomam conta da América, se torna colônia espanhola. Mas isso, na filosofia Utipocidete, não significava que eles eram donos de fato. Quando se colocou Tipocidete, se colocou a questão. Tanto é que eles vão ter uma briga devido ao Tipocidete lá no Rio, no Rio Grande do Sul, lá nas colônias de Sacramento sete povos à missões vamos ter um problema ali naquela região, porque aquela região estava sendo ocupada por espanhóis. E o Último Ocidente aqui, ele está vindo na definição da Amazônia. Os portugueses, eles adentraram através das entradas e bandeiras, através das missões jesuíticas, eles adentraram na Amazônia e eles já estavam ocupando a Amazônia. É por isso que eles vão colocar no balaio essa questão do último possidet. Quem ocupa é dono. Ou seja, na tela para vocês, a posse da terra é garantida a quem ocupa. E não, no caso aqui, quem havia descoberto essas terras aqui era a Espanha. Então, não era da Espanha e sim de, de Portugal, que estava ocupando a Parou? Então, você está vendo aí, ó, a posse da terra é garantida a quem ocupa, e não a quem descobre. Espanha tinha descoberto, só que Portugal era quem estava ocupando a terra, última. Possidete. Então nunca esqueça que o último está diretamente relacionado ao uso capião, que é um, um termo jurídico que é muito utilizado nas disputas jurídicas. Alunos, esse foi o ensaio. Essa é a nossa primeira aula de história de Rondônia. E a primeira aula de história de Rondônia. Que nós estamos fazendo essa viagem pelo Vale do Guaporé, pela Festa do Divino, pelo Forte Beira, Aqui eu trago vocês, aqui junto com os quelônios da Amazônia, com Jabutis, Tartaruga, Tracajá, Matamatá e outros quelônios que nós temos aqui. Trago vocês a cultura indígena, trago vocês a estrada de ferro Madeira Mamoré. Nós vamos fazer uma viagem, por quê? A história de Rondônia ela está diretamente relacionada com a cultura de Rondônia. E vocês já perceberam que a cultura de Rondônia ela é muito vasta, muito ampla? Eu quero que vocês acompanhem a cada detalhe. Quando nós formos falar de patrimônio de Rondônia, nós não estaremos falando só sobre patrimônio material, mas estaremos falando também do patrimônio imaterial, porque o costume, a dança o jeito de falar, o jeito de vestir, o folclore, tudo isso faz parte do nosso patrimônio e de nossa história. Um homem sem história é um homem sem memória. E um homem sem memória é um homem sem história. Sem história. Nós não seremos povo, nós seremos bando. E é por isso que eu trago vocês para permanecerem conosco nessa viagem na história e nós podermos, juntos, descobrir cada ponto desse nosso Estado. Até a próxima aula.